Aí nós temos a festa do pernil e agora o off-road aí, que se Deus abençoar, será um dos primeiros aí de muitos outros. Quero agradecer a presença de vocês que vieram de longe, que estão aqui conosco para fazer de Farol um município diferente, de alegria, de lazer no final de semana para a nossa população. Deus que abençoe grandemente a cada um e vamos começar em off-road que o povo está... acontecendo o atraso que ele teve na trilha hoje. Aqui a adrenalina da Kraus, falei chegar aqui na entrada da pista. Cadê a prefeita? Depois vai para o circuito misto do lado direito. O Yuri, como bom visitante, está indo de boa, está indo devagarzinho, mas ele disse que na chegada vem mais ligeiro. Aê, prefeita, acelera! Agora a prefeita vai passar no lugar que ela muita água. Estão convidados então a participar das festividades aqui do nosso município. O pessoal está nos últimos preparativos ali, estão fazendo a drenagem ali no ponto mais crítico, né, da nossa pista. Realmente de Júlio César, acosta, garotinho! Passa o primeiro obstáculo de terra, de lama. Opa! Agora a pista à esquerda, dois trechos. Agora é só puxar para a direita, depois a esquerda passar no meio das duas árvores. Vamos lá, Júlio César! É de apresentação. Primeira volta de reconhecimento. E depois, a partir da segunda volta, vai completar o tempo. Um abraço para o Marcos. Também aí, para sua esposa, um casal simpático da cidade de Engenheiro Beltrão. Força no motor, vai completar.
né? O carro dele atolou, quebrou. Quando ele me falou, locutor, aí, parabéns, um abraço. É o Fumaça esse? Da cidade de Campo Mourão. Vai consertar porque a gente tem que ir pra Farol e passar a noite inteira trabalhando e consertar o motor do carro. Com tempo de 1:19,66. Primeiro lugar, Alisson Bertoli e cidade de Campo Mourão, misturada com Farol pro Fiaco, esse entende mecânica. De palmas aos meninos, então, tiveram aí os seus parabéns, um abraço a todos ali no local pra gente tomar um café de apoio, e que se não fosse o seu apoio, nada disso teria acontecido. Também participando um pouco para saber qual é a emoção, qual é a sensação, é muito bom mesmo. E assim, esse teve alguns atrapalhos ali com o local, mas da próxima vez, próximo evento, a gente tentar preparar e ajeitar. Mas vocês foram os primeiros que tiveram a oportunidade de estar aqui em Farol para que a gente possa dar o pontapé inicial de outras vezes. Parabéns a todos vocês, foi muito gratificante e contamos com vocês das próximas vezes para estarem conosco. Muito obrigada mais uma vez e que Deus abençoe.